MRTI est spécialisée dans le transport national et international. La société a continuellement développé ses offres de services afin de répondre avec la plus grande efficacité aux demandes de ses clients. France, Espagne, Portugal, Italie, mais également de nouvelles destinations comme la Grèce et la Turquie. MRTI propose du transport combiné rail-route maritime, de la location de véhicules avec mise à disposition de chauffeurs, la personnalisation et l'aménagement des camions à votre image et selon vos besoins. Avec une présence nationale et des dizaines de départs quotidiens, MRTI vous assure des délais optimisés. MRTI, votre solution transport. Cá estamos mais uma vez em New York a cobrir um acontecimento importante. Este acontecimento hoje é um acontecimento ligado ao mundo motard, aos motards, mais conhecidos pelos motards, que todos os anos se concentram aqui em New York, mais concretamente na Ferry Street, que é uma rua onde habitualmente se fazem todos os anos o Dia de Portugal, que este ano foi um sucesso. Mas hoje estamos aqui para falar desta concentração motard, esta concentração de pessoas que adoram o mundo motorizado e mais concretamente o mundo da Harley Davidson, que é uma moto conhecida em todo o mundo. Essa moto é uma moto, como sabem, americana, e aqui hoje esta concentração destina-se, a receita desta concentração destina-se a uma jovem que padece de uma doença cancerígena e que vai ajudá-la, de uma certa forma, a minimizar a sua doença. Seria a percentual dos motards que vão estar aqui presentes esta noite. São polícias de trânsito, nós conhecemos por polícias de trânsito, e também bombeiros. Vamos então ver, vamos passar as imagens de algumas motos para os espectadores apreciarem e tirarem as... Quem é apaixonado pelo mundo motard e da Harley Davidson vai gostar de certeza de ver esta peça. Mais uma vez, muito obrigado por nos verem e assistirem às nossas emissões diárias, inovadoras, criativas, e esta é mais uma maneira de nós nos aproximarmos no mundo.